Todos queremos conquistar mais. O importante é saber por qual caminho se vai mais longe. No meu governo, assim como nos governos de Lula e Dilma, a gente vem tendo mais renda, mais emprego, casa própria e tantas outras conquistas. É por esse caminho que o Rio Grande está melhorando e pode melhorar ainda mais. Não é hora de trocar de rumo, é hora de seguir em frente. Rio Grande, vamos!